Meus queridos filhos, neste dia desejo dirigir-me especialmente aos profissionais da saúde, aqueles que estão em linha de frente, ajudando a vossa Mãe Celeste a combater as trevas que sobrevieram sobre os meus filhos na humanidade através deste vírus terrível, criação do homem pelo seu orgulho e pelo seu desejo de poder. A minha voz deve ser endereçada a vós como um sinal de acalento e também de como sinal de um grande amor de mãe por todos e cada um de vós. Compreendei, meus pequenos filhos, médicos e enfermeiros, que vocês são um bálsamo de amor para o meu coração imaculado e que quando vocês desempenham o vosso serviço, o vosso ofício de salvar, de curar, de sarar almas, vocês fazem um mundo melhor, um mundo mais semelhante à vontade do meu Divino Filho Jesus. O dom de sarar, o de curar, de acolher as pessoas é um dom do Espírito Santo, é uma graça, um dom de amor. Por isso, meus filhos, não temam aplicar a vossa vida e mesmo a vossa saúde em salvar e tratar almas. Feliz daquele que perde sua vida e a entrega por amor de seus irmãos. Descobri nesse mistério, meus filhos, um grande meio, um grande método de santificação. A vossa mãe vos auxiliará nesse serviço. Rezem, rezem. Rezem, rezem. A vossa oração pode mover o coração de meu Divino Filho Jesus a abreviar ainda mais os tempos, a fim de que os bons não venham a se perder e a fim de que Satanás perca seu poder e ação sobre os meus filhos. De fato, pelo pecado cometido no mundo diariamente, vocês não merecem a intervenção de meu filho e também não merecem a intervenção de vossa Mãe Celeste. Mas pela oração de poucos, faremos muito. Pela oração de poucos, salvaremos muitos. Por isso, meus filhos, insisti na oração. Ela pode abrir caminhos onde antes as estradas estavam fechadas, onde antes só havia montanhas. A oração pode mover Deus a realizar o que vocês quiserem, desde que não contrarie sua vontade divina e eterna, que não prejudique o bem da vossa alma e o bem de outro ser, de outra pessoa. A oração, meus filhos, é onipotente. Por isso, meus filhos, eu insisto com vocês, aplicai a vossa vida em oração. A todo instante.
Neste dia, meus filhos, desejo ainda dizer-lhes que muitos daqueles a quem amais não estarão ao vosso lado nas duras penas que se aproximam. O meu divino filho Jesus e eu, assim como o meu esposo São José, chamaremos muitos que estão em vosso meio para virem para o paraíso antes disso. Isso será um ato de misericórdia, pois muitos deles não resistiriam às coisas tremendas que ainda acontecerão. Por isso, meus filhos, ao invés de se lamentarem e amaldiçoarem a Deus por isso, dai-lhe glória, porque salvou os vossos e preservou-os de grandes e intensos sofrimentos. Eu, Maria, sou a vossa mãe, meus filhos, e hoje vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.